O índice de preços ao consumidor na Argentina registrou alta interanual de 58% no último mês de abril, 2,9 pontos percentuais acima da variação registrada em março passado. O aumento de 58% é o maior avanço interanual da inflação desde janeiro de 1992, quando o país então governado por Carlos Menem estava começando a emergir da hiperinflação. No quarto mês de 2022, os preços aumentaram 6% em relação a março, uma queda de 0,7 ponto percentual em relação à medição do mês anterior, quando foi registrado o maior aumento mensal dos últimos 20 anos. Os bens tiveram variação positiva de 6,4% em abril em relação a março, enquanto os serviços subiram 5,1%, números que somam 60,4% e 51,9% respectivamente na comparação anual. As maiores altas registradas em abril foram nos segmentos de vestuário e calçados, hotelaria e restaurantes e serviços de saúde. Os preços ao consumidor acumularam alta de 50,9% no ano passado, uma aceleração em relação aos 36,1% verificados em 2020. Analistas consultados mensalmente pelo Banco Central da Argentina sustentam que a inflação será de 65,1% este ano e de 55,5% em 2023.